Pessoal, bom dia a todos, mais uma webinar, hoje um grande orgulho, uma grande alegria, recebendo aqui o professor, ministro, sempre ministro, né, Antônio Delfim Neto, e antes de passar para o perfil dele, orientar a todos que estão assistindo, podem fazer perguntas para o pergunte@abimac.org.br, pergunte@abimac.org.br, que a nossa equipe de apoio aqui vai trazer para mim as perguntas. E também podem ser feitas perguntas para o professor Delfim Neto através do chat. Então, tanto como o chat, que eu estarei aqui com o meu computador lendo, e também pelo e-mail, são as duas formas que as pessoas podem participar do debate. Bom, então é com grande alegria que a gente recebe hoje aqui Delfim Neto, que é natural de São Paulo, capital, economista, formado na Faculdade de Economia e Administração da Universidade de São Paulo, a USP, professor catedrático de Economia Brasileira e de Teoria do Desenvolvimento Econômico, professor emérito da FEA USP, iniciou sua carreira política em 1966, foi nomeado secretário da Fazenda do Estado de São Paulo e no ano seguinte assumiu a função de ministro da Fazenda. Foi secretário da Fazenda entre 67 e 74, nos governos Costa e Silva, Médici e Médici. Nesse período, foi o responsável pelo momento da história conhecido como milagre econômico. Vamos canonizar o professor Delfim Neto, que fez um milagre na década de 70, né? O nosso milagre econômico, que o Brasil crescia tanta economia. Foi embaixador do Brasil na França, no período de 75 a 77, depois foi ministro da Agricultura, de março a agosto de 79, e do Planejamento de 79 a 85. A partir de 87, foi deputado federal por 20 anos. Então, esse é o vasto currículo do nosso professor, que mais uma vez agradecemos. Eu comentava com ele antes de começar aqui a nosso webinar, que toda vez que o Brasil dá essa tremida, como está acontecendo agora, sempre a gente escuta o professor, que sempre tem excelentes palavras para nós. Então, professor, eu passo a palavra ao senhor para as considerações iniciais e já deixando a primeira provocação, né? Vamos tentar dividir aqui o nosso evento na pandemia, como é que o senhor está vendo a pandemia, e depois nós vamos falar sobre a retomada do crescimento, a retomada depois de resolvido esse problema da pandemia. Lembrando que nós estamos aqui também com a nossa economista, nossa diretora de Economia e Estatística, a Cristina Zanella. Então, a primeira provocação é o seguinte: o senhor acredita que tudo que poderia ser feito para segurar a economia nesse período de pandemia, preservar empresas, preservar empregos, medidas de crédito, medidas trabalhistas e também medidas tributárias de postergação de prazos de pagamento, e mais um rol enorme de medidas que o governo tomou, e também aquilo que já passou, a maioria da agenda já passou pelo legislativo, o senhor acredita que poderia ser feito mais alguma coisa, ou está faltando ainda algo para tirar o país dessa situação? Bom dia, professor. Bom dia, Veloso. Em primeiro lugar, eu agradeço muito a Abimac, a você e a Cristina, a oportunidade que estão me dando de conversar sobre os problemas brasileiros. E começar com uma observação. Nunca houve milagre. Milagre é efeito sem causa. Aquele desenvolvimento que houve foi um desenvolvimento consciente feito pelo trabalho dos brasileiros. Os brasileiros trabalharam duramente, né, para conseguir um crescimento de praticamente 7,5% ou 8% ao ano durante 40 anos. Não dependeu de ninguém. Dependeu, na verdade, da própria orientação e da consciência da sociedade de que a orientação era correta. De forma que eu diria o seguinte: agora o que você está me pedindo é que existe um verdadeiro milagre. Diante dessa pandemia, só um milagre produziria a eliminação da pandemia. Nem a vacina seria capaz de acabar com o processo
processo que nós estamos vivendo. Hoje, todos os países do mundo estão no mesmo processo. Todos os países do mundo foram surpreendidos por uma pandemia. Não devia ter sido. Na verdade, as pandemias são zoonoses que acompanham a história do homem. Desde que o homem domesticou alguns animais e passou a se alimentar deles, os bichinhos desses animais passaram para o homem. Essa pandemia que nós estamos vivendo, se o senhor olhar a estatística, a gente pode ser, entre a primeira que está registrada, que é na Grécia, 300 anos antes de Cristo, e esta última, tem 176 pandemias. Ou seja, a pandemia faz parte da história do homem. Portanto, ela é previsível. Você sabe que ela vai acontecer, você só não sabe quando. Quando você tem um fenômeno como esse, o que é que você faz? Quando você tem a tua casa, o teu maior valor, qual é a coisa que você faz? Faz um seguro. Você faz um seguro da casa e durante 20 anos você paga o seguro tendo a impressão de que não está acontecendo nada. Você só sabe que o seguro vale a pena quando ela pega fogo. Ou seja, o problema todo, Veloso, é que é uma coisa insidiosa. Todos nós sabíamos que um dia qualquer o mundo ia ser atacado por uma pandemia. Portanto, todos nós devíamos ter feito um sistema de seguro-saúde capaz de enfrentá-las. O que é que nós fizemos? Nós temos o melhor seguro-saúde do mundo. Não tem ilusão, não. O SUS não tem competidor no mundo. Não existe em nenhum país onde a assistência com a pobreza que nós somos, com a desigualdade que nós temos, que seja um seguro-saúde que atenda a todos, sem exceção, e pago por quem pode pagar. Ou seja, faltou, para a gente poder enfrentar essa pandemia mais corretamente, um plus em que você sabia que um dia ia ocorrer uma pandemia. E, portanto, você devia ter preparado o SUS para enfrentar essa pandemia. O que significa preparar o SUS para enfrentar essa pandemia? Significa o seguinte, todas as pandemias, desde a primeira até esta, têm um tipo de comportamento, a dinâmica epidemiológica é parecida. Você tem uma curva que cresce muito rapidamente, passa por um máximo e depois reduz. A primeira medida é você ter medidas de contenção da contaminação inicial, de tal forma que você tem uma porta do SUS na qual você passa sem que ninguém morra por falta de atenção. Essa é uma obrigação moral do governo. Não é uma obrigação econômica, não é uma obrigação financeira. É obrigação moral. Por que que um sujeito faz um Estado? Por que que nós construímos um Estado? Porque para cumprir... O homem tem dois problemas. Ele quer a liberdade e quer a segurança, que são contraditórias. Portanto, ele constrói um Estado, entrega um pedaço da sua liberdade para o Estado para conseguir segurança. Quando o Estado é incapaz de oferecer esse enfrentamento da pandemia, é porque o Estado fracassou. E nós vamos ter que encontrar mecanismos para melhorá-lo. Agora, a gente precisa distinguir uma coisa importante. Por isso que eu disse, não estão pedindo milagre. Vamos comparar o que está acontecendo no Brasil, quanto foi, e o que está acontecendo no mundo. Em todo lugar, quando se instalou a pandemia, ficou visível que aquilo que eu revolto, que era uma obrigação moral do Estado, reduzir o número de óbitos. O que que aconteceu no Brasil? O Brasil se comportou exatamente como todos os países. Você fez uma PEC da guerra, você liberou todas as despesas, os gastos fiscais para enfrentar a pandemia, e eles hoje, eu acho que
na minha opinião, vão chegar aí a 700, 800, 900 bilhões, não sei quanto. Vai ser um déficit provavelmente de 10, 12% do PIB. Mas isso não tem nenhuma importância, porque ele está cumprindo o seu papel moral. Ao lado disso, você tem a própria PEC de guerra deu ao Banco Central os instrumentos para que ele possa fazer, dar liquidez a todo o sistema produtivo. Todos nós nos queixamos de que está faltando isso, não chegou na ponta. Leia o que está acontecendo na Inglaterra, na Alemanha, que está, na França, em todos os lugares, as queixas são as mesmas. Agora, quando você olha a percentagem de liberação fiscal e de medidas do Banco Central, nós não ficamos devendo nada do mundo. Praticamente, nós competimos de igual para igual com o resto do mundo. De forma que o que nós queremos é um milagre. Agora sim, é que diante dessa pandemia com a qual nós estávamos preparados, não estávamos preparados, que tudo corresse perfeitamente bem. É claro que não vai correr perfeitamente bem, mas é claro que nós estamos nos saindo razoavelmente bem. Nós só não estamos nos saindo razoavelmente bem na questão de saúde. Por quê? Porque, na minha opinião, o Bolsonaro, na verdade, governa com preconceitos sociais, preconceitos identitários, preconceitos religiosos. E você tem um Ministério da Saúde onde provavelmente não tem nenhum médico. É um caso absolutamente extraordinário. Já matamos 56 mil, 54 mil, e continuamos esperando para ver se vai acontecer um milagre. Que militares que não são médicos vão produzir o combate à pandemia. De forma que o que eu acho que é importante compreender que a situação é realmente muito difícil, mas que nós estamos, a resposta do setor financeiro, na parte fiscal e, segundo, na parte monetária, é bastante razoável. Na parte monetária, eu acho que nós estamos... Ainda ontem saiu a última regulação do Banco Central, tentando, na verdade, dar rapidez a essa mobilização financeira. É preciso, portanto, entender que nada é perfeito em nenhum lugar do mundo. Nós estamos tentando fazer o melhor. E essas críticas que vocês fazem são construtivas. Quer dizer, é para o governo encontrar o lugar onde ele não está atendendo aquilo que ele gostaria de atender. E o que nós estamos vendo hoje é o seguinte: o que vai acontecer depois disso? A minha convicção é a seguinte: pela PEC de guerra, você tem condições de permitir que estes gastos especiais, que não têm controle, porque é uma questão moral, não é uma questão econômica, vão ser contidos dentro de um tumor de fixação e depois nós vamos resolvê-los. Mas nós temos que impedir que, à medida que a pandemia desapareça, que essas despesas extraordinárias se transformem em despesas ordinárias, para que nós possamos voltar a um relativo equilíbrio fiscal, para o qual nós estávamos caminhando. Na verdade, desde 2016, você montou um sistema, do ponto de vista fiscal, no governo Temer, que prosseguiu no governo Bolsonaro. Tanto é verdade que todos nós, eu acho que vocês também, tinham uma expectativa em janeiro deste ano, de que pela primeira vez nós íamos nos afastar daquele crescimento medíocre de 1% nos últimos 3 anos. A nossa expectativa era em torno de 2, 2,5%. Eu acho que vocês também tinham essa expectativa. E a pandemia veio e alterou tudo isso.
O que nós precisamos fazer? Precisamos construir um mecanismo pelo qual, quando ela for embora, nós vamos prosseguir naquele processo em que nós estamos realizando. Isso não tem nada a ver com desenvolvimentismo, com neoliberalismo. As restrições fiscais e as restrições monetárias, elas existem qualquer que seja o regime. Então, ministro, o senhor já entrou aqui numa discussão que a gente vai fazer também hoje. Mas antes de fazer a próxima pergunta, eu vou passar a palavra para a Cristina Zanella, que vai fazer a próxima para o senhor. Professor, antes de entrar nesse debate. Não estou te ouvindo. Pode falar. Antes de entrar nesse debate. Agora sim. De entrar no como você vai resolver o problema dos custos relacionados ao problema da pandemia, queria voltar um pouquinho na história, resgatar um pouco sua experiência lá atrás. Se passou por um período da história que houve o maior desenvolvimento, um período, né, uma parte do período que houve o maior desenvolvimento industrial. Eu tô te ouvindo muito mal. Fala mais alto aqui, ó. Okay. Eu vou olhar para cá, então, porque o microfone está do lado de cá. É que o microfone está do lado de cá. Então, na verdade, o senhor passou por um período da história em que o desenvolvimento econômico foi bastante importante. Né? A gente registrou taxas elevadíssimas, aquilo que o Veloso falou do milagre, e não é bem um milagre, o senhor já falou que, na verdade, foi o fruto de ações de diversos governos, né, que levou aquele crescimento lá no final da década de 60, 70. Então, é o fato que, a partir daí, na década de 80, a gente parou de crescer, né? De lá para cá, a gente não conseguiu mais recuperar aquele ímpeto, né? Deu para entender, pela fala do senhor, que o que faltou nesse meio tempo foram projetos de desenvolvimento de longo prazo, né? O fato que eles não ocorreram e que a indústria encolheu. O senhor acha que esse fato da indústria ter encolhido para esse patamar, de certa forma, prejudicou ainda mais a recuperação ou a forma da gente se comportar diante dessa pandemia? A indústria poderia estar mais firme, né? Atuando, fazendo as produções necessárias para entrar firme nessa questão. Você acha que teve a ver com esse processo lá de trás? Cristina, eu acho que essa é uma questão muito interessante. Vamos pensar um pouco. O que produziu a aceleração a partir de 64, 65? Você vinha de uma grande confusão, você teve um governo do Castelo Branco, onde você fez um grande ajuste interno. Você praticamente fez uma reforma tributária feita por tributaristas de grande qualidade, Rubens Gomes de Souza e outros. Não foi feita por economista. Que economista não conhece, não sabe fazer a reforma tributária. Economista não sabe onde põe a vírgula. Quando o economista se mete a fazer lei, é o paraíso do advogado. Porque ele atrai a judicialização. Então, o que acontece? Houve uma profunda modificação, mudou-se um sistema, se estabeleceu um imposto sobre valor adicionado, que era tanto o IPI como o ICMS, e ele foi posto em prática, Cristina, no dia 15 de março de 1967. Foi posto em prática num dia, tinham vendas e consignações, que eram 3,8%, passou-se a um imposto de valor adicionado de 12, 12,5%, o equivalente. Durou 3 meses. A passagem, você conseguiu um aumento de prazo para recolhimento dos impostos. Você reduziu, portanto, o poder dos bancos. Você deu capital de giro para o sistema funcionar. 3 meses depois estava funcionando e funcionou razoavelmente durante 20 anos, 22 anos. E como todo sistema, ele envelhece. Mas qual era o princípio? Por quê? É que isso aconteceu. O princípio era o seguinte: nós tínhamos que desenvolver um mecanismo
para nos libertar do controle do café. O café representava 60%, 70% da receita de divisas do país. Portanto, como dizia o velho doutor Boudin, o grande professor Boudin, café era câmbio. Ou seja, café ia mal, como a demanda era inelástica e a oferta tinha um lag, os preços disparavam. Aumentava dramaticamente a oferta de divisas. O câmbio, portanto, se desvalorizava. Café ia bem, a oferta crescia, como a demanda inelástica, os preços caíam dramaticamente, a receita de divisas caía e o câmbio se valorizava. Agora, presta atenção o que acontecia. Na Moca, tinha um sujeito que, quando o câmbio estava alto, por conta do café, começava a fabricar uma roda. Tinha um outro que estava fabricando um parafuso. Quando o café melhorava, o câmbio se valorizava dramaticamente e essa indústria morria. Porque era muito melhor importar. Então, o que aconteceu? O Brasil dependia, ele flutuava junto com o café. E o café é um sistema de flutuação mesmo. Ele tem uma... Hoje não tem mais, porque antigamente levava 4 anos para produzir. Hoje, com 2 anos, você produz. Também as ofertas, nós já não temos a importância que tínhamos. Mas o que aconteceu? Era preciso, portanto, reduzir a importância do café. Mas evidente que isso era uma loucura. Como é que a maior riqueza que eu tenho, como é que eu vou reduzir? Eu precisava reduzir desenvolvendo as outras culturas. Foi isso que deu origem a todo o programa de expansão da agricultura, no qual o ponto central final foi a Embrapa. Por quê? Porque a agricultura, você não tinha como copiar de ninguém. O Brasil foi que desenvolveu a agricultura tropical. Essa agricultura não existia em lugar nenhum do mundo. Ela tinha que ser desenvolvida no Brasil. Mas você não podia continuar dependente, mesmo só do aumento da produção de outros produtos, soja, milho, algodão, que já vinha desde a época colonial. Você precisava desenvolver a indústria. Para desenvolver a indústria, você tinha que ter um mecanismo razoavelmente eficiente. Qual era? Uma taxa de câmbio competitiva, razoavelmente estável, que foi o crawling peg. Você estabeleceu uma taxa de câmbio e depois corrigia semanalmente, num dia aleatório, corrigindo a inflação externa e a inflação interna. Simultaneamente, você criou um sistema de drawback verde e amarelo. Tudo que era importação, que era usado para exportação, entrava direto, passava pela alfândega direto e era reexportado. Você construiu um sistema de... A carga tributária era 20%, compatível com a dos outros países. A taxa de juros era ligeiramente maior do que a dos outros países, mas não muito maior. E a proteção tarifária era tarifa efetiva. Você tinha o quê? Você tinha uma política industrial horizontal. Você não tinha. A única política que não foi horizontal e que deu um grande sucesso foi o BFEX. Quando nós construímos no Brasil uma base de exportação da indústria de automóveis. Tudo isso, Cristina, foi destruído a partir de 85, 86, quando nós começamos pela primeira vez
depois de muitos anos, a tentar combater a inflação controlando o câmbio. A origem de tudo que está nos acontecendo foi exatamente isso. Você começou com mecanismos que tiraram da indústria nacional as condições de competição, as condições em que você podia competir externamente. A prova de que você competia externamente, Cristina, está numa estatística simples que você deve conhecer. As exportações industriais brasileiras cresciam com relação às exportações industriais do mundo 15% ao ano até 83, 84. De lá para cá, decrescem 1% ao ano. Se você quiser medir o que nos aconteceu, compara. Os Estados Unidos pode ser representando o mundo. Cresce menos que o mundo, mas é um crescimento robusto. Compare o PIB per capita em paridade de poder de compra dos Estados Unidos com o do Brasil. Você vai ver que em 45 ele era 20%. Quer dizer, a produtividade no Brasil era 20% da americana. Nos anos 80, ela era 40. E hoje voltou a 20. Ou seja, nós estamos em pleno subdesenvolvimento acelerado há 30 anos, 40 anos. Por quê? Porque nós tiramos da indústria as condições isonômicas de competição. Como nós, inclusive, nós estimulamos a agricultura, você tem um setor extremamente eficiente, porque é apoiado por investimentos poderosíssimos do Estado, não só portos, estradas, crédito. Basta ver agora mesmo esse plano de safra de 2020. É um plano que mostra como o Estado ainda é um fator importantíssimo para esse desenvolvimento da agricultura. Esse mesmo Estado que destruiu a indústria. Quando nós fizemos a estabilização com o Plano Real, que é um plano brilhante, é uma coisa, uma joia de inteligência, certo? Mas o pudim, a gente aprova quando come, não quando vê a receita. Então, a receita estava perfeita. Só que, como no primeiro governo do Fernando Henrique, não se construiu o equilíbrio fiscal, você teve que pôr todo o combate à inflação, ao controle da inflação, sobre a taxa de juros. Você sabe muito melhor que eu que durante 4 anos seguidos o Brasil teve a maior valorização cambial do universo, não é do Brasil. Se existe gente em Marte e gente em Netuno, você pode comparar. Com a maior taxa de juros do universo, 26% real durante 4 anos. E uma elevação da tributação para 32%. Quem é que podia aguentar essa destruição? A indústria está sofrendo. A indústria foi destruída pela política econômica que nós produzimos. Não foi quando se fica discutindo, é a produtividade. É a produtividade, sim. É a produtividade que foi destruída por ter roubado da indústria as condições isonômicas de competição. Bem, professor, então, se a gente pegar aqui o que a gente escrevia aqui na BIMAC há 30 anos atrás, é muito parecido com o que se escreve hoje, né? A questão do custo Brasil e taxas de juros elevadíssimas para capital de giro ou investimento, a questão do câmbio, né? Que ela foi artificialmente modificada em função de fluxo de capitais e taxa de juros para o dinheiro ocioso vir para cá. A questão da carga tributária, o senhor fala em uma carga tributária de 30, 32%, mas a carga tributária da indústria de transformação passa de 44%. E também o senhor lembra da tarifa efetiva. Além da tarifa efetiva, no Brasil não existe aquele critério
de você aumentar a proteção conforme o valor agregado, ou seja, escalada tarifária, também não temos a escalada tarifária. Agora, ministro, olhando então essa situação que nós estamos nesses 30 anos, por culpa dos brasileiros, num processo de desindustrialização, que o senhor acabou de explicar, que foi culpa nossa, por questões, principalmente meta de inflação, essas coisas todas. Olhando para frente agora, o senhor acredita que a recuperação da nossa economia e também para a gente reverter esse processo de desindustrialização e passar para um processo de reindustrialização do país, aumentar a competitividade do nosso país, e se o senhor tivesse lá sentado na cadeira do ministro Paulo Guedes, quais seriam 3, 4 pontos aí que o senhor acha que seriam fundamentais, que seriam, vamos dizer, o foco, os principais focos que a gente precisa atacar para passar para o ambiente de reindustrialização? Veloso, primeiro, nunca fiz nenhum mal a você, para você querer que eu sente na cadeira do Guedes. De forma que eu gostaria de dizer o seguinte, não se trata, no caso brasileiro, quando eu vejo as pessoas distinguirem, não, veja a Austrália. A Austrália está muito bem exportando matérias-primas, minérios e agricultura. A Austrália é menor que o estado de São Paulo. Quando eu vejo dizer Nova Zelândia, presta atenção na Nova Zelândia, que está vivendo muito bem. Nova Zelândia é menor que o município de São Paulo. Nós temos 210 milhões de habitantes. Não é possível você imaginar um processo de crescimento sem um industrial, sem um setor industrial robusto e produtivo. Vantagens comparativas, Veloso, não é destino. Vantagem comparativa é construída. O maior equívoco é pensar o país que se deixa levar pelas vantagens comparativas vai ser caudatário do mundo. Porque as vantagens comparativas determinam a produção interna. E se o mundo fosse o que a teoria pede, o mundo fosse um conjunto de ilhas, um arquipélago, com ilhas que se adoram, com ilhas que se protegem. Não! O mundo é um conjunto de ilhas que se odeiam, que se invejam. E que, portanto, você não pode deixar que as vantagens comparativas determinem a tua produção interna. É para isso que você tem Estado. Há um erro de concepção básico nesse processo. É o que eu insisto. Não foi natural a desaparição da indústria brasileira, não foi um ato natural, não foi um ato produzido pela natureza, não foi um ato produzido por Deus, não foi produzido pelo destino. A destruição da indústria brasileira foi um ato produzido pela ignorância do Brasil. Ministro, essa esperança que você disse, é evidente que se nós não construímos algum mecanismo para recuperar o processo industrial, que hoje é outra coisa, a indústria hoje é outra coisa do que foi no passado. Hoje é uma mistura de serviços. E você não se integrar de verdade nas cadeias produtivas, não como um simples receptador de instrução, mas como um participante desse processo, como nós fizemos no BFX. Olha para o BFX o que aconteceu. O Brasil foi fornecedor universal de alguns produtos. Todos os rádios da Ford eram produzidos no Brasil, da Ford mundial. Ou seja, nós perdemos a capacidade de imaginar políticas. É isso que nós vamos ter que reconquistar, Veloso. Não vai, o Brasil jamais será um país desenvolvido se não tiver um setor industrial desenvolvido e competitivo. Não tem ilusão. Por maior que seja a expansão,
por maior que seja a produtividade da produção agrícola, por maior que seja a nossa competição em ter criado uma agricultura tropical que não existia, nós precisamos de um setor industrial, hoje misturado com serviços, pelo tamanho que nós temos. Somos 200 milhões de habitantes. Você não vai conseguir elevar essa renda permanentemente sem um estímulo interno, autóctone, que não dependa da demanda externa, em que a demanda externa seja simplesmente um complemento para você encontrar um nível de produtividade adequado. O Brasil se especializou em destruir a indústria. Veja, agora nós estamos sofrendo, aí tem gente morrendo por falta de respirador. Pois há 40 anos atrás, o Brasil produzia respirador e exportava. A KKK está aí para mostrar para vocês. Vai perguntar por que desapareceu. Então, o que me parece é o seguinte, não adianta nós continuarmos com essa conversa mole e dizer, não, é um fato, é o neocapitalismo, é o neoliberalismo, não tem nada a ver com isso. Tem que ver realmente com a ideia de que sem um Estado inteligente, sem um Estado constitucionalmente contido, mas com capacidade para controlar o setor privado, para regular o setor privado, não há desenvolvimento. Eu insisti desde o começo para vocês, não existe nenhuma possibilidade dos mercados funcionarem sem a garantia jurídica, ou seja, sem a propriedade, sem o respeito à propriedade privada. Ora, quem é que pode dar a garantia jurídica à propriedade privada? Só o Estado, que recebe essa instrução da Constituição. Ou seja, no fundo, foi quando você constrói a Constituição, você está construindo um Estado do qual você espera que ele produza o crescimento. Não é a ação, o Estado não precisa produzir vacina. Pode produzir vacina, eu acho que produz eficientemente. O Estado produz bens públicos que o setor privado não pode produzir. O Estado não precisa produzir nada. O Estado precisa regular realmente a produção de tudo. Inteligentemente. Ótimo, professor, obrigado. Nós temos uma pergunta aqui de Karen de Carvalho, que ela está perguntando aqui qual o papel do BNDES, né, nessa retomada. O BNDES, que a gente sabe que teve participação, importância fundamental para chegar aonde nós chegamos, aonde a indústria chegou. Né? Então, a pergunta é a seguinte: bom dia, gostaria de saber qual o papel do BNDES no pós-pandemia. Deveria apoiar a regionalização, a nacionalização de componentes das cadeias de suprimentos para evitar interrupções? Seria o fim das cadeias globais? Aí misturo um pouquinho com cadeias globais de valor. Principalmente no que diz respeito à produção de bens de capital, máquinas, equipamentos e sistemas. Deverão ser muito solicitados pela necessidade da infraestrutura daqui para frente. Então, pegando essa pergunta, qual o papel do BNDES no pós-crise, eu emendo também lembrando que, a partir de 2017, o BNDES ele deu uma enxugada, não por vontade própria, mas por falta de interesse de empresas procurarem a taxa de juros do BNDES, porque com a criação da TLP e a extinção da TJLP, o custo médio antes da pandemia para se comprar uma máquina com financiamento do Finame estava entre 10% e 11,5% ao ano. Essa era a taxa média que nós tínhamos do BNDES. Então, lembrando isso, que os juros do BNDES subiram bastante depois da TLP, que é uma taxa de mercado, né? Vem a pergunta, qual seria então o papel do BNDES no pós-pandemia, tanto na questão da regionalização, mas também como na nacionalização de produtos, substituição de importações?
O papel do BNDES sempre foi importante, vai continuar importante para certos tipos de financiamento. Agora, precisa compreender o seguinte: a taxa de juros não pode ser permanentemente subsidiada. Não é possível descarregar o subsídio da taxa de juros. A taxa de juros é o que é por conta da política fiscal que nós fazemos, por conta da política monetária que você fez. Tanto é verdade que, desde que entrou o governo Temer, com o Ilan Goldfunk e agora com o Roberto Campos Neto, a nossa taxa de juros hoje, a real, é praticamente zero. E é uma das poucas vantagens que vai sobrar desse negócio, porque com a taxa de juros baixa, como nós estamos tendo hoje, qualquer crescimento, mesmo medíocre de 2%, já torna a relação dívida-PIB melhor automaticamente, porque cresce o PIB mais do que cresce a dívida por conta da taxa de juros. De forma que o que nós temos que entender é o seguinte: o BNDES recebeu 500, 600 bilhões. Uma boa parte dos investimentos foi perdida. O que nós jogamos fora, na verdade, nos últimos 10, 12 anos, nas Olimpíadas, no Campeonato Mundial, em todas as porcarias que se inventou, não se estava financiando indústria coisa nenhuma. Na verdade, nunca houve. Você só pode financiar um projeto quando a taxa social de retorno dele for maior que a taxa de juros real. Porque aí o setor privado não realizaria o projeto. Quer dizer, o BNDES não é para quase todo o serviço. Está devolvendo dinheiro corretamente, na minha opinião. Ele tem que ser repensado, ele está se repensando. Esse rapaz que está lá me parece uma pessoa bastante razoável. E, no fundo, nós precisamos jogar fora essa ideia de que a indústria precisa de subsídios. Não. A indústria precisa de condições isonômicas de competição. A indústria precisa de ter segurança que vem de uma taxa de juros adequada, de uma taxa, de um... O que eu insisto nisso, você se referiu rapidamente, é num sistema tributário de tarifa efetiva. Porque esta é que é a política industrial horizontal. Uma ou outra política você pode, quando você tem necessidade, você pode tentar estimular adicionalmente. Mas nós não precisamos de subsídios. Porque quando eu digo que eu preciso de subsídio, eu simplesmente estou dizendo o seguinte: eu não tenho competição de competir. Por quê? Por quanto? Talvez porque o mercado interno é pequeno. Se eu tiver a tarifa efetiva adequada e a taxa de câmbio adequada, nós vamos conseguir, na verdade, produzir o que nós temos que produzir, podemos produzir economicamente. Nós não vamos produzir tudo. Não vamos produzir pedaços de máquinas. Vamos produzir algumas máquinas. Vamos inventar outras máquinas. Vamos aperfeiçoar outras e exportar. Como fomos grandes exportadores de tornos, por exemplo. Durante anos, o Rome foi um dos maiores exportadores mundiais de torno. Exportava torno para a Alemanha. Hoje você tem que importar um respirador. Então, o que eu digo é o seguinte: isso depende realmente da compreensão da sociedade. Agora, uma coisa que você falou de passagem, que é muito interessante, é que essa taxa de câmbio flutuante é o maior engano do mundo. Porque, para ela funcionar, é preciso que tenha uma condição importante. A taxa de câmbio flutuante só é uma taxa de câmbio de verdade quando o juro interno real é igual ao juro externo real mais o risco Brasil. Quando isso não acontece, como é o caso quando os juros estão altos, a taxa de câmbio não tem nada a ver com a produção. A taxa de câmbio é um papel financeiro
é um papel especulativo. É por isso que, quando ela flutua, e nas condições, quando você não tem... Hoje você tem praticamente as condições de fazer uma taxa de juros flutuante, porque pela primeira vez, depois de 45, 50 anos, essa equação está verificada. Durante todos esses anos, quando você manteve a taxa de juros mais alta, a ponto de cobrir a taxa externa mais o risco Brasil, a taxa de câmbio simplesmente atrai fluxo de capital, valoriza o câmbio. Não tem nenhum efeito sobre a produção. Pelo contrário, tem efeito negativo sobre a produção. Então, Veloso, o que eu acho importante compreender é o seguinte: não se trata de uma política, se trata de uma concepção política. Não tem nada a ver com desenvolvimentismo, com neoliberalismo. É uma concepção política que envolve um papel consciente de um Estado, ele mesmo limitado pela Constituição. Professor, só uma coisa. Quando eu me referi à taxa de juros da Finame, na verdade, eu concordo com o senhor, já, e há muito tempo que a Abimac defende, que o juros não deve ser subsidiado. Isso seria um erro. O problema é que no Finame tem um componente que é o spread bancário, porque o Finame é indireto, né? Então, tem lá a TLP, mais a remuneração do BNDES e o spread bancário. O spread bancário é livre. Então, como tem pouca concorrência no Brasil e o spread bancário é livre, o que eles fazem? Eles jogam o spread lá para cima, o Finame fica não atrativo e eles oferecem as linhas próprias dos bancos, que são também altas. Então, essa é uma deficiência do sistema. Eu recebi aqui uma mensagem agora do atual presidente... Pode falar. Você está falando da coisa absolutamente correta. Qual é o papel hoje do Banco Central? O Banco Central está, pela primeira vez, eu insisto, desde o governo Temer, com o Ilan Goldfang, continuado no governo Bolsonaro, com o Guedes e o Roberto Campos Neto, aumentando a competitividade no setor financeiro. Ela está aumentando com uma rapidez enorme, com fintechs, tecnologias novas. Ou seja, ela está baixando, ela está ampliando a competição no setor financeiro. E esse spread vai murchar, vai para o lugar correto. Eles não vão mais poder explorar ganhos de oligopólio. Já está acontecendo. Já está acontecendo. Já é visível. De novo, o que eu quero insistir é o seguinte, Veloso, é o seguinte: não se trata de um problema, se trata de uma concepção de política que tem que compreende tudo. Compreende o câmbio, compreende o imposto, compreende a taxa de juros, compreende as condições isonômicas de competição. Ou seja, nós estamos enroscados há 40 anos porque nós fomos perdendo a capacidade de pensar o sistema inteiro. Ficamos pendurados no controle do câmbio para controlar a inflação durante anos. Então, o ministro, depois de controlar a inflação, fomos incapazes de crescer. Desculpa interromper o senhor, porque dentro desse mesmo tema tem uma pergunta, e aí o senhor fica no mesmo tema. A pergunta do José Cristiano Dauti, ele pergunta o seguinte: a taxa de juros caiu, é verdade. Nós temos hoje a menor taxa básica de juros da história, a Selic. Lá na ponta, para o tomador, a coisa ainda não caiu. O senhor está falando agora em concorrência. Mas a pergunta do Cristiano, dentro do que o senhor está falando, ele pergunta o seguinte: se essa taxa de juros baixa que nós temos hoje, ela é conjuntural ou ela caiu porque a conjuntura fez cair, a recessão fez cair, ou ela já estamos com os problemas estruturais resolvidos para a taxa de juros não voltar a subir como era antes? Essa é uma pergunta muito boa e clara. Ela é uma queda
uma queda que não tem o suporte do equilíbrio fiscal necessário. Ela caiu por uma operação, porque ela caiu por causa do aumento da competição no sistema bancário. Hoje, nós temos uma taxa de juros para continuar. Nós não vamos ter que continuar as nossas reformas, não vamos ter que continuar a reforma do Estado, não vamos ter que continuar a reforma da tributária. Por quê? Porque a relação dívida-PIB, acaba condicionando as expectativas. E taxa de juros depende de expectativa. É por isso que eu digo, não se trata de uma ação. O que eu estou tentando dizer é o seguinte, você precisa ter uma concepção de política. Você não precisa ter uma taxa de juros muito diferente da do mundo. Não há nenhuma necessidade disso. Aqui, essa aqui eu tinha certeza que ia chegar, e chegou. Antes, tem um recado aqui, o atual CEO, o presidente da Home, manda um abraço para o senhor, dizendo que a Home ainda exporta para a Alemanha, e tem mais, que ele não escreveu aqui, mas é o seguinte, a Home, ela comprou uma empresa na Alemanha, fabricante de máquinas operatrizes de altíssima tecnologia. Então, além dela exportar para a Alemanha, ela comprou uma empresa na Alemanha, Home. Mas a pergunta é que... A Home é um caso igual a da WEG. Nós temos empresários e outros, mesmo, alguns que mudaram até para a China para poder sobreviver. Ou é verdade. Seja, o Veloso, nós voltamos sempre para o mesmo problema. Não é destino. Não foi Deus que mandou. Não foi o destino que decidiu. Fomos nós que fizemos besteira. É verdade. Então, e voltando para o passado um pouquinho, mas eu acho que com um olhar de futuro, uma pergunta aqui do Igor Lebedev Martinez. Ele pergunta o seguinte, professor Defineto, na década de 70 foram formulados os dois PNDES. Havia um rumo para o Brasil, um planejamento. É, diferentemente de hoje, os governos não fazem mais planos de desenvolvimento. Como achar um rumo para o Brasil? E aí, então, eu complemento a pergunta do Igor, perguntando o seguinte, caberia nos dias de hoje um novo PNDE ou isso é coisa que ficou no passado? Porque eu lembro também que naquela época houve um processo de estatização da economia. Então, ele coloca o seguinte, na época do PNDE, nós tínhamos planejamento. Hoje, nós não temos planejamento. Caberia um planejamento para o futuro? E eu complemento, será que o PNDE poderia ser uma solução para os dias de hoje? Lembrando que ele também teve, dentro do bojo dele, um programa de estatização? Deixa eu dizer, essa é uma questão muito interessante. Está cheia de ramos. Eu vou centrar na mais importante. O que era planejamento? O que era planejamento? Planejamento é um planejamento preventivo. Você tem que ter... O sistema de preços funciona quando a diferença entre oferta e procura é relativamente pequena. Então, ele faz pequenos ajustes. Mas se você permite que não toma conhecimento e, de repente, falta energia... que é uma barbeiragem de planejamento, explode o preço e interrompe o crescimento. Esse planejamento que existia não tem nada a ver com o planejamento do setor privado. É antecipação, pelo governo dos gargalos que estão na frente. Eu preciso saber, em 5 anos eu vou ter problema de transporte marítimo. Logo, eu tenho que começar a providenciar hoje projetos de portos. Eu sei que daqui tantos anos eu vou ter um problema de suprimento de um produto qualquer que eu posso produzir. Esse planejamento é aquele negócio, é aquela concepção global em que o Estado antecipa as falhas que o mercado vai ter, porque o mercado só opera depois de acontecido. Então, o que que faz? Por que que eu planejava o crescimento das estradas de ferro, das estradas de rodagem, dos portos, dos armazéns? Tudo isso não tinha um documento
que fosse um planejamento. Quem gosta desse planejamento era o Geisel, que quando via uma exponencial, enlouquecia, achava que aquilo era verdade. Então, não é a ideia de planejamento, é isso. A ideia de que o Estado tem que ser a capacidade de antecipar. Como ele fazia isso, Veloso? Ele fazia isso com dois instrumentos fundamentais. O J-POT, ou seja, os projetos daqueles serviços públicos, daqueles investimentos públicos que poderiam vir a impedir o crescimento, a dificultar o crescimento, você antecipava. E como é que você os financiava? Através do imposto único sobre combustível e lubrificante. Veloso, não tinha calendário. Uma vez iniciado um projeto, ele era financiado no mês de janeiro e no mês de dezembro anterior, da mesma forma. Mudava o governo e o financiamento continuava. Porque o imposto era como se você tivesse dois orçamentos diferentes. Você tinha um orçamento de investimento, que era o gerador, era o J-POT, e o financiador era o imposto sobre combustíveis e lubrificantes. O ministro da Fazenda não podia pôr a mão, porque ia preso. Ou seja, o que eu quero dizer, eu insisto outra vez, planejar é isto, é antecipar. Não é que ele determinar para você vai fazer isso, você vai fazer aquilo. Eu só posso determinar o que vou fazer para mim mesmo. Planejamento, na verdade, é a capacidade que o governo tem, porque ele olha por cima de você. Ele vê coisas que você não vê. Ele vê coisas muito interessantes que o setor privado não vê. Ele tem a capacidade, na verdade, quando está preparado para isso, de antecipar certas dificuldades. É para atender a essas dificuldades que vão interromper o processo de crescimento. É que ele tem que agir, tem que ter instrumentos. E é para isso que o BNDES foi criado, inclusive. Quando o Campos criou o BNDES, era para executar um programa de desenvolvimento. De novo, essa palavra planejamento, ela é muito enganosa, porque ela tem um enorme charme. Você diz, falta planejamento. Você não sabe o que está falando realmente. Você tem que especificar do que se trata. Porque planejamento, a Rússia teve a vontade. A China só se livrou quando mandou embora os russos. E a China é craque em planejamento, né? É o maior, acho que o maior. Aí é que está. Na verdade, ela é craque em formular estímulos para que o setor privado haja na direção que ela quer. Verdade. Então, e agora nós temos aqui algumas perguntas do senhor Ricardo Lopes, do Marcos Gaio, do Sato, doutor Sato, já olhando um pouquinho mais para o futuro, né? Então, é o seguinte, nós temos hoje, então, uma taxa de juros que ela tem volatilidade em função da crise, e também crise, às vezes a crise política, tivemos algumas crises políticas nas últimas semanas, a crise econômica, a crise da pandemia, essa incerteza que tem no mundo, mas a gente sabe que aqui no Brasil, a taxa básica de juros, ela é baixa, ela não deve variar muito nos próximos meses, talvez anos, e nós temos hoje uma taxa de câmbio que ela é menos influenciada pelo fluxo de capitais, e nós temos hoje uma convicção, tanto no executivo como no legislativo, que nós precisamos fazer reformas. Então, a pauta é reformas. Nós temos aí o presidente da Câmara dizendo que ontem ele falou que no primeiro semestre está entregando uma reforma tributária. Temos o presidente do Senado também imbuído na mesma direção e o ministro Paulo Guedes falando de reforma administrativa, falando da reforma tributária, de desonerar a folha de pagamentos dos trabalhadores, enfim. Como é que o senhor olha, então, esse pacote
de reformas que virão por aí. A reforma tributária, e aí eu sei que o tema é denso, mas como o senhor acharia que seria a melhor reforma tributária, como ela deveria ser feita, e também a reforma administrativa, como é que o senhor enxerga esse pacote aí do ministro Paulo Guedes para os próximos meses? Deixa eu dizer, Veloso, nós temos uma abundância de projetos. Podemos selecioná-los. Mas de que eles dependem? Eles dependem, na verdade, de uma ação conjunta do executivo com o legislativo. A vantagem hoje é que você tem uma boa disposição do Alcolumbre e do Rodrigo para fazer reformas. Você precisa que o executivo se incorpore nisso. O Guedes também tem proposto reformas. Estavam lá paradas todos aqueles projetos, a PEC emergencial e todas as outras. Agora parece que vão começar a operar juntos. Aqui, Veloso, eu acho que o importante é dizer o seguinte: se o governo Bolsonaro não fizer com sucesso o que ele devia ter feito em novembro de 2018, quando ganhou a eleição, com 39% dos eleitores que podiam e foram votar, e não conseguiu eleger mais do que 10% do Congresso com o seu partido, o que é que ele devia ter feito em novembro de 2018? É o que ele está tentando fazer agora. Ir ao Congresso, conversar republicanamente com o Congresso, escolher uns partidos para formular um novo projeto, que é este projeto em que nós vamos fazer as reformas da administração, a reforma tributária, combinar com eles e dividir também republicanamente o poder. A ideia de que quando o governo negocia com o legislativo, ele está negociando corrupção, é falsa. Se isso fosse verdade, não existiria nenhuma república democrática do mundo que tivesse multipartidarismo. Nada, é absolutamente natural. É assim que acontece, não só nas repúblicas democráticas multipartidárias. É assim que acontece também quando você tem um parlamentarismo. Quando o parlamento se elege, a maioria tem 30%, tem que negociar com outros partidos para fazer uma coalizão. A ideia de que dividir o poder com aqueles que foram eleitos e vão cooperar com o programa é uma corrupção, é uma ideia imbecil. É uma ideia que só podia ter nascido na pior casa civil da história da República, que foi a primeira casa civil do governo Bolsonaro. A ideia de que existe a nova política é uma ideia de Jerico. A política é a mesma. O exercício da política pode ser feito de várias formas. O exercício normal da política é a construção de uma maioria, a construção de um novo projeto, um novo programa junto com essa maioria e dividir com essa maioria a execução, o poder. Agora ele está tentando fazer isso. Espero que não seja tarde. Questão da reforma tributária e na reforma, aí do lado não menos político, mais técnico, da reforma tributária e administrativa, o senhor acredita que como deveria ser feito isso? Que hoje o que está discutindo não é uma reforma tributária. O que nós estamos discutindo hoje é uma reforma sobre tributação do consumo, que é importante. Hoje tem uma carga tributária absurda sobre a indústria. A indústria acaba pagando toda, 46% do trabalho na indústria de transformação vira impostos.
e um terço de tudo que se arrecada no Brasil, 11% do PIB, que é a indústria de transformação, que paga. Então, existe, sim, uma injustiça tributária, sem contar toda a questão de judicialização que vem da complicação que joga o empresário para as barras da justiça, querendo fazer tudo certo, acaba fazendo errado em função da complicação que é. Como é que o senhor encara essa reforma tributária? É essa a reforma que o Brasil precisa? Mexer só no consumo? Vamos mexer na renda? Vamos mexer na folha de pagamentos? Como é que o senhor vê esse arcabouço todo? Por favor. Veloso, de novo, é o mesmo problema. Não existe isso. E tributar igualmente o valor adicionado, não importa quem esteja produzindo. Novos princípios, salários, com pejotização, em tudo nós construímos exceções que vão destruindo, inclusive, a lógica do sistema, se algum dia ele teve. Então, eu não acredito que nós tenhamos hoje uma reforma tributária produzida, eu volto a insistir, produzida por tributaristas. Quem conhece esse imposto? O Brasil já foi um ninho de grandes tributaristas. A minha desconfiança, tributa é uma coisa um pouquinho mais complicada do que parece. O tributarista é aquele que sabe sobre quem incide um imposto. Não é de quem você cobra o imposto. Porque ele está pagando um imposto, mas, na verdade, ele está recolhendo o imposto, mas quem está pagando é outro. Ou seja, é isto que o sistema tributário tem que ir realmente a quem produz o valor adicionado e vai ser tributado igualmente. Por isso que eu digo, eu não acredito que nós tenhamos um projeto razoável. Podemos fazer pequenas simplificações, junto à IPI com o PSL, mas não terá nunca. Nós precisamos realmente de repensar esse problema. E, Veloso, temos que, de novo, voltar à experiência. Nós já fizemos várias reformas. De 47, quando terminou o governo, a ditadura do Getúlio, em 64, 66, 67, aliás, quando começou praticamente o regime autoritário, fizemos depois na Constituição, aí destruímos uma porção de coisa, mas fizemos também muita coisa boa. A nossa Constituição, do ponto de vista de princípios e de direitos individuais, é incomparável, não tem nenhuma outra no mundo com a mesma profundidade, a mesma extensão. Nós estamos necessitando hoje, como foram feitas aquelas reformas? Primeiro, você nomeia uma comissão de juristas, nos quais você vai pôr um economista, vai pôr um atuário, você vai pôr, mas produzir um projeto que tem integridade, um projeto que atende a todo tipo de tributação, do serviço material até o serviço mais sofisticado. Hoje você tem problemas seríssimos de tributação no setor que depende de tecnologia. Então, você não tem esse projeto. Na verdade, eu acho que você não sabe nem o quê, quem é tributado. Você não sabe quem está pagando o imposto. Nós não fizemos... Era bom que as pessoas olhassem, tanto em 45 como em 66. Você tem o quê? 3, 4 volumes produzidos sob orientação de tributaristas para explicar, para verificar quem pagava o imposto, que tipo de imposto, como é que ele funciona. Nós hoje não. É uma coisa... Temos 2 projetos.
Imagine você pensar no seguinte: você acredita que algum no Brasil um projeto pode durar 10 anos para terminar? No Brasil, eu tenho 93 anos agora. Eu sei que quando você fixa um prazo, é para adiar. Quem quer, faz. Quem não quer, fixa um prazo. Não, Então, durante 10 anos, vou ter duas contabilidades: uma do imposto que está morrendo e uma do imposto que está nascendo. Imagina a confusão desse negócio. E termina só em 50 anos. É uma das coisas mais fantásticas. é incrível. Esse realmente é o ponto que a gente levanta, né? Que é a transição do projeto da PEC 45, que ela tem uma transição de 10 anos, né? E a PEC 110 ela tem uma transição um pouco menor de 6 anos. Mas a transição com dois sistemas tributários, toda a complicação do Veloso passado. nunca vai terminar, Veloso. Muda o governo, mudou tudo. É Muda o verdade. ministro da Fazenda, mudou tudo. Ainda mais agora que tem o ministro de. Como é que chama? Da economia, É, que da tem economia. todo o poder para mexer em tudo isso. Então, o que eu acho é o seguinte: nunca se fez um negócio como esse, em que eu vou fazer uma reforma que vai esperar 10 anos. Você pode fazer. E já se fez, digamos, no Canadá, em outros lugares, mas são pequenas coisinhas que vão durar 10 anos. A reforma tem que ser de uma vez. E aí, mas ela só pode ser de uma vez se realmente ela levou em conta todos os fatores e indicou quem realmente vai pagar o imposto. Veloso, não se equivoque. Quem paga imposto não é quem recolhe. Quem recolhe a Seguridade Social, o empresário em geral diz, eu tô pagando. Nada, quem está pagando é o trabalhador mesmo. Sim. Tudo é para repassado. Inclusive, o imposto no fim, quem está pagando é o consumidor final lá na frente, né? Mas é isso que está. O imposto. É uma coisa muito mais malandra do que parece. Ele escapa pelos dedos. Todo mundo, quando vai encostar o imposto, você tira o corpo para deixar para quem está atrás de você. E depois nós Verdade. fomos corrigindo, fomos destruindo tudo. Quando eu tenho um imposto sobre valor adicionado e decido cobrar na origem, eu estou violentando tudo e todos. E nós aceitamos isso. Para simplificar o governo, a administração. Então, o que eu digo, Veloso, é o seguinte: o que nos falta, na verdade, é um projeto. Mas não é um projeto escrito, dizendo é uma concepção de governo, tá certo? Que atenda a esses aspectos, que seja coerente com a nossa liberdade individual. Que produzam relativa igualdade de oportunidades. A igualdade de oportunidades é a coisa mais importante na sociedade. É você dar para a pessoa a esperança de que ele vai ser melhor que o pai. Foi isso que nós destruímos, beleza? Naquele momento em que o Brasil crescia 7%, vai olhar a expectativa que o cidadão tinha. De que ia viver melhor do que o seu pai. E que o seu pai teve, de que ia melhor viver do que o seu pai, era fundamental. É isso que move o homem. É esse o estímulo verdadeiro. E aqui é uma coisa muito importante para a gente guardar: sem igualdade de oportunidades, a meritocracia é uma mentira. Se eu não dou para todos, a mesmo ponto de partida, eu não posso falar em meritocracia. Porque na partida, eu já estou discriminando contra alguns. Esses princípios é que tem que presidir o grande projeto, né, que vai produzir o desenvolvimento, robusto,
equânimo do Brasil. Ministro, nós estamos chegando no final. O senhor falou uma frase agora que eu anotei aqui, lapidar, vou colocar isso na parede. Que o brasileiro, o ser humano, ele tem que sempre que ter a esperança de que vai viver melhor do que seus pais. E que no Brasil hoje, infelizmente, não é isso que acontece. No Brasil, apareceu. Os desalentados, os desempregados, com mínima esperança de conseguir um emprego, e aquele negócio, né? A família está vendo que a geração passa e ela está cada vez pior. Isso é uma coisa que até arrepia quando o senhor fala isso, porque quem tem um pouco de sensibilidade entende que um país como o Brasil, com todas as riquezas que o Brasil tem, não poderia passar por isso. Eu estou preocupado com o seu horário, eu vou passar agora a palavra para a Cristina. Eu gostaria de fazer uma pequena intervenção. Sim. Você está levantando uma questão fundamental. O grande economista José Pastore, talvez a pessoa que mais entende de mercado de trabalho no Brasil, publicou um livro sobre esse problema. E lá você vai ver o seguinte: quando o Brasil crescia 7% ao ano, a coisa mais importante era a crença de que eu viverei melhor que o meu pai. É importante. Eu vou passar então a palavra para a Cristina, que ela vai se despedir do senhor, vai deixar a última palavra dela e a gente já vai caminhando para o encerramento. Cristina, por favor. Bom, professor, ouvir você sempre é uma satisfação, né? Sempre muito enriquecedora as coisas que o senhor traz. Eu queria agradecer a disposição de estar aqui hoje conversando com a gente. E sim, me deixar uma última pergunta. Não sei se é uma pergunta muito difícil, muito fácil para o senhor, mas uma última pergunta que é uma coisa que tem incomodado muito por conta dessa crise que está aqui no momento, né? A gente vai ter uma queda muito grande do PIB, provavelmente aí se fala ao redor de 8%, 9%, né? Tem os mais otimistas, os menos otimistas, mas vai ser uma queda grande. As indústrias, as famílias vão sair daí muito machucadas, né? E assim, a pergunta que eu quero fazer é como que o que vai conduzir o país ao crescimento aí no curto prazo, vamos dizer assim, o Estado pode ser o condutor desse crescimento? Cristina, primeiro, muito obrigado pela sua generosidade. Segundo, é o seguinte, o Estado não tem recursos. Não adianta você inventar moda. Nós precisamos entender que existe endividamento. Nós estamos com um nível de endividamento que, na minha opinião, eu tenho esperança que vamos sair dele, porque a taxa de juros, mesmo um crescimento de 2%, já vai pôr o endividamento na direção declinante. Depois, eu também acho que o que nós devíamos observar era a dívida líquida, PIB, não a bruta, mas isso é outra questão. Então, o que eu diria é o seguinte: nós só podemos crescer investindo mais. Não tem nenhum jeito. Cristina, o PIB só pode ser consumido ou investido. Se você consome todo o PIB, não cresce. Portanto, tem que ter uma harmonia entre o que a sociedade investe e o que ela consome. É desta harmonia entre os dois que se produz o crescimento. Enquanto nós não entendemos isso e ficamos imaginando que emitir moeda, tá certo? Ou de fazer truques pode produzir o crescimento, nós vamos continuar onde estamos. Eu acho que a melhor coisa é, na verdade, encontrar esse mecanismo de separar esse tumor de fixação e, tão logo as coisas sejam possíveis, voltar a um sistema mais adequado. É claro, eu volto a insistir, não há desenvolvimento sem o Estado. Não se trata de mais Estado ou menos Estado. É aqui que a luta, na minha opinião, ela não tem frutos. Ela não dá frutos. Não há a menor possibilidade. Só que o Estado tem que entender o seu papel nesse desenvolvimento.
regulador, né? Então, bom, ministro, só para dizer para os nossos associados aqui que ainda hoje, às 15 horas, nós teremos uma outra webinar, Boas Práticas da Indústria em Home Office, levando o escritório para casa, feito pela Amazon. E amanhã, dia 26, às 10 horas, Transformando Competências Profissionais de Gestão. Ministro, as suas considerações, primeiro deixar aqui um grande agradecimento, mais uma vez, o senhor presente na vida do setor de máquinas e equipamentos. Se deixar, a gente vai aqui a tarde toda ouvindo o senhor, porque realmente é muito bom, muito gostoso ouvir as suas palavras, a sua experiência. E aqui as suas palavras finais de despedida. E se o senhor quiser acrescentar mais alguma coisa, tenha toda a liberdade. Meloso, em primeiro lugar, muito obrigado a você e a Cristina, a generosidade da sua recepção e dos seus questionamentos. Dizer que fiquei muito feliz de estar aqui e cumprimentar a BIMAC, principalmente por esse cenário que vai haver à tarde. Ou seja, e que é impossível, não é tudo branco e preto, tem vários sinais de cinza, e que é impossível, tomando as providências e as precauções necessárias, manter um nível de atividade, reduzindo, minimizando o risco da pandemia. Fechar tudo ou abrir tudo é um equívoco. Isso é um problema local e heterogêneo. E nós temos que enfrentá-lo desta forma. A palestra de hoje à tarde de vocês é exatamente, eu penso, nessa direção. É isso mesmo. Cumprimento, portanto, agradeço a você, a Cristina e a Biki, a BIMAC, a grande alegria que me deu por ter participado com vocês desta conversa. Obrigado. Boa tarde.